Gravando. Irmãozinho, firmeza total, estamos aqui. Escola pública aqui, Fernandópolis. Nós vamos falar aqui hoje sobre a famosa intervenção federal do Rio de Janeiro. Bom, em primeiro lugar, a gente evitar usar o termo intervenção militar, porque essa intervenção, ela está inscrita, ela pode ser feita, porque ela está na Constituição Federal de 5 de outubro de 1988. E foi a primeira intervenção federal feita dentro do Brasil. Aí você poderia me falar, e a intervenção militar de 64? Meu filho, eu falei que a Constituição saiu em 88, então antes você não conta, entendeu? Então foi a primeira intervenção federal. O presidente Temer nomeou como interventor federal da área de segurança pública o general Walter Braga Neto, né? General de 4 estrelas, general do exército. E ele, na área de segurança pública, tem os poderes de governador. E a pergunta que você vai fazer é que é a área de segurança pública no Rio de Janeiro? Composta pela Polícia Militar, pela Polícia Civil, pela Secretaria de Penitenciária e pelo Corpo de Bombeiros Militares, porque no Rio de Janeiro, diferente de São Paulo, o Corpo de Bombeiros, ele tem o seu próprio comando. Então isso, o governo pode utilizar em algumas situações, né, as famosas GLO, né, que é Garantia da Lei e da Ordem. No caso dos 3 instrumentos de GLO são o seguinte: a intervenção federal, depois o chamado Estado de Defesa e, por fim, em casos mais graves, o Estado de Sítio. O Estado de Sítio tem a suspensão de direitos constitucionais, tais como habeas corpus, direito de ir e vir, não é? Você pode ser preso sem fundada suspeita para averiguação, a sua casa perde o status de asilo inviolável. Bom, e por quê? Como que o governo pode fazer isso? O governo pode fazer isso da seguinte forma: quando você tem risco à soberania nacional, seja por separatismo, seja por invasões estrangeiras, seja por invasões entre estados, quando há uma crise financeira, e como foi agora no Rio de Janeiro, para pôr termo a um grave comprometimento da ordem pública, tá? Aí você me pergunta, o Rio de Janeiro é a cidade mais perigosa do Brasil? Te respondo agora, não. As capitais mais perigosas do Brasil estão no eixo norte-nordeste, que é o caso, por exemplo, de Aracaju, Natal, Belém, Salvador, Fortaleza, não necessariamente nessa ordem, tá? E também nós temos os estados também mais perigosos, Sergipe, Alagoas e Ceará. Então veja que não, o Rio de Janeiro não é. Muito pelo contrário, a cidade do Rio de Janeiro, ela está em 21º lugar no que consiste no termo na questão de homicídios. Aí você vai falar, professor, mas eu li uma vez que o Rio de Janeiro, a cidade, teve mais de 1.400 homicídios em 2016. E aí de São Paulo teve mais de 1.000 homicídios. Tá, filho, mas não é assim que você vê se a situação é violenta ou não, tá? Se você pegar o Brasil tem mais ou menos 62 ou 63 mil homicídios no ano passado. Teve. Mas o Brasil tem uma taxa de 29 mortos por cada 100 mil habitantes. Então você não vê os números absolutos, você vê a taxa relativa, que é por 100 mil habitantes. E assim, o Rio de Janeiro está em torno de 22 por 100 mil habitantes, enquanto São Paulo está com 11 por 100 mil habitantes. A cidade de São Paulo é a capital mais segura do Brasil. Capital mais segura do Brasil é São Paulo. O estado mais seguro do Brasil é São Paulo, por esses números, com 7,5 mortes, homicídios, a cada 100 mil casos. Não adianta você querer discutir, colocar um monte de baboseira, vai discutir com os números. Que quem fez esses números, tá bom? Eu não, certo? Agora é o seguinte, aí a pergunta que você vai fazer para mim é, por que o Rio de Janeiro então, e não o Nordeste? Por que não no eixo Norte-Nordeste? Ah, filho, primeiro porque o Rio de Janeiro tem uma visibilidade tremenda. E diferente do que você acha, filho, a maior parte dos crimes não estão na Zona Sul. Zona Sul ali, Ipanema, Copacabana, que é o Rio de cartão postal, né? Leblon, Leme, não. Ali você tem mais a mise-en-scène, ou seja, aquela situação da televisão, que são realmente roubos, arrastões, bloqueios, às vezes tiroteios, mas a maior quantidade de mortes no Rio de Janeiro acontece nas regiões mais pobres, que é a Zona Norte e a Zona Oeste. Zona Oeste, quem mora no Rio sabe, Realengo, Bangu, Campo Grande, Santa Cruz, essas regiões acontecem muitos homicídios, tá? Então o Rio de Janeiro tem visibilidade internacional. Depois, meu filho, por que chegou essa situação toda, professor? O que eu posso colocar numa redação, numa prova? O porquê dessa situação? Primeiro, as falências das políticas públicas.
você tinha a UPP, as unidades de polícia pacificadora que foram criadas em 2008, velho, né? E no começo deram certo e depois faltou dinheiro, os policiais se envolveram nas corrupções, os traficantes retornaram aos morros, então não deu certo. Segundo, a corrupção policial, que é muito grande, é lógico que há uma grande parcela de soldados, da polícia militar, desculpem, da polícia civil, que são caras honestos, mas sempre tem aquela situação do pessoal que desvia comportamental. Terceira situação que você pode falar aqui, dentro de uma redação, de uma prova de vestibular, é justamente a disputa territorial pelas facções. No Rio de Janeiro você não tem, como em São Paulo, só tem um PCC praticamente, que é o primeiro comando da capital, você tem uma dissidência no PCC, chamado TCC, mas é muito pequeno. Agora no Rio não, você teve o Comando Vermelho, que surgiu no final da década de 70, depois você teve o surgimento do Terceiro Comando e do ADA, Amigo dos Amigos, e no Terceiro Comando, agora em 2002, surgiu o Terceiro Comando Puro, e também o surgimento das milícias, que são formadas por policiais, ex-policiais, indivíduos de segurança de banco, etc., militares, etc., etc., tá? É lógico que nós tentamos resumir aqui em 4, 5 minutos, a intervenção federal no Rio de Janeiro é difícil, né, meu irmão? Então, acompanha nós, fica com nós, chega com a educação, mano, porque eu não sou obrigado a aguentar você, não sou seu pai nem sua mãe, certo? Então aí dá aquele joinha, ó, dá aquele printzinho na campainha e é nós que estamos aqui, tá? É nós.